Sejam bem-vindos ao canal Mestre das Pedras. Sou Paulo Vale, geólogo. Estou aqui para trazer coisas interessantes para vocês, que são do ramo mineral. Tá certo? E hoje eu vou meio que responder uma pergunta que é muito feita aqui no canal. Muito, mas muito mesmo. Tá? A pergunta é: você é dono da sua terra mesmo? Esse foi o título que eu dei, mas essa pergunta é feita de várias formas, né? Gente que tem a terra e acha que tem direito sobre mineral, que não precisa registrar. Gente que quer entrar numa área, mas não entra porque tem um dono lá, tá? Tanto da pessoa que está querendo explorar como dos donos. Há muita confusão nesse ramo, tá certo? Eu vou responder, mas antes eu vou pedir para você, se você não é inscrito, se inscrever nesse canal, dá um joinha, compartilha para todo mundo que você acha importante, tá? Faz tudo que você puder fazer pela gente, tá bom? E a resposta vai ser dada após a nossa vinheta. Realmente é dono da sua terra? Quais são os seus direitos? O que que você pode fazer? O que que você não pode fazer? Se alguém entrar na sua terra com uma autorização de pesquisa, você ganha alguma coisa? Essa é a nossa enquete de hoje, nosso trabalho de hoje aqui para você. Tá? Eu já vou meio que dar a resposta para você, vou mostrar alguma coisa de lei, tá? Vai ser um vídeo que para alguns vai ser até meio chato, tá? Mas eu precisava responder essa pergunta. Não tem uma maneira de fazer de maneira tranquila, mas vamos tocar aí e vamos ver o que a gente chega. Primeiro, se você tem uma terra, tá lá registrada, bonitinha, é sua, ou você é dono dela há 20 anos, já ganhou uso capião, isso te dá o direito sobre a superfície. Você não é o dono da terra, você é superficiário. Esse é o nome, superficiário. Tá? Você é dono da superfície. Você pode arar, vai movimentar um pouco a terra. Tá? Você pode plantar nela. Você pode até cavar ela e botar uma piscina. Por que não? A terra é tua, você pode fazer uma piscina. Pode fazer um lago para peixe. Tá? Essas coisas superficiárias são permitidas. Agora você não pode pegar um mineral dali e vender. Porque aquele mineral que está ali, ele é da União. Você sabia disso? Que o Estado brasileiro é dono do mineral que está embaixo da tua terra? Você não é dono da sua terra, você é dono da superfície dela. Você não é dono do espaço aéreo em cima dela, esse espaço aéreo é da União. Você só é dono do solo ali por cima, entendeu? Você não pode tirar nada dali. Você pode plantar, você pode construir, você pode fazer várias coisas, tá? Mas lá embaixo é da União, não é de ninguém. A pessoa dizer: eu sou dono da sua terra porque eu fiz. Ele não é dono, tá? Então presta atenção, ele não é dono, ele tem o direito de explorar os minerais dados pela justiça, tá? E esse direito, ele tem que fazer várias coisas para cumprir esse direito. Então se você tem uma terra, chegou alguém para explorar, primeiro, você não pode impedir, porque ele vai no juiz e vai ganhar. Segundo, você tem direito a ganhar um troquinho. Não é muito não, mas tem um troquinho lá, tá certo? Então parte do que ele tirar vai ser seu, porque você tem direitos, tá? Você não perde tudo não, você tem direito a ganhar alguma coisa, então você não vai sair no prejuízo total. E
ele tem que cumprir várias exigências. Ele tem que te entregar a terra prontinha para você continuar a sua agricultura, você continuar com a sua casa, com essas coisas todas. Ele pode até destruir tua casa, mas aí vai ter que te dar um lugar para você morar enquanto isso, e depois vai ter que devolver a casa construída. Ah, tem uma mata lá, ele vai, pode até abaixar a mata, mas vai ter que botar a mata de volta pro alto. Então ele tem obrigações ambientais, ele tem obrigações com a tua terra, tá? Com isso tudo. E se ele marcar bobeira? Você pode tomar isso dele pelas vias legais. Então, se você tem uma terra que tem alguém que está explorando ela, não sei o quê, fica de ouro no processo minerário e vê se ele não marca bobeira. E vai lá, ó, marcou bobeira, você pega para você. Tá? Eu posso te ajudar nisso, se você tem isso. Mas você não tem como impedir ele. Agora eu vou chavear aqui, vou continuar aqui no cantinho aqui de cima. Opa! Deixa eu... É difícil fazer, aqui de cima. Eu vou continuar aqui de cima, tá? E vocês vão entender como é que funciona a lei. Eu vou mostrar e a gente vai tirar. Esse vai ser o nosso tema hoje. Então, vamos lá. Passei lá pro cantinho de cima, que eu já sei que não atrapalha ninguém. E vou passar aqui. A lei atual de mineração é dada por duas leis. Primeiro, uma antigona, vou mostrar a antigona, de 1967. E depois uma atual, 2018, que está sendo revista agora, tá? Mas que vai continuar basicamente igual. Eles meio que vão deixar igual. Então tem esse decreto aqui, 9406, que fala um monte de coisas, tá? Só que se você for procurar, ó, aqui, na 27, artigo 27, você vê que já está muito mexido aqui, já mexeram, fizeram um monte de lei, virou uma colcha de retalhos. Nossas leis são todas assim, ficam sendo mudadas a todo momento, a bel prazer dos nossos políticos, tá? Aqui no 27 fala sobre os proprietários e posseiros da lei, tá? Só que lei é muito chata da gente ler. Eu vou aqui, olha, responder as perguntas por aqui. Então a primeira pergunta que é feita é quanto o proprietário da terra recebe na exploração mineral? Aqui eu tenho uma pré-resposta, que foi tirada aqui do blog jazida.com, tá? Então eu vou mostrar para você essa resposta aqui nessa tabelinha aqui. Tá? Por quê? Porque essa lei diz que ele tem direito, aqui confirma, mas essa tabelinha que está aqui é feita pelos órgãos secundários. São tabelas para cada mineral. Aqui é um resumo, tá certo? Então, olha, se estão tirando minério de ferro da tua terra, a alíquota que você recebe sobre o faturamento bruto é de 3,5%, podendo cair para 2%, conforme o decreto, tá? Ó, ROT, na lei 13.540/2017. Tem que vir aqui nessa lei, tá? Que mostra as alíquotas do CEFEM, tá? Então, se você vier aqui, olha, copiar, vier aqui nela, bate essa lei e procura ela, em algum lugar aqui tá dizendo isso. Tá? Mas possivelmente essa tabela ela é dada ano a ano. Tá? E tem essa tabela em algum lugar. Ó. Você vê que não tem nada de tabela aqui até agora. Tá? Por quê?
Porque tem aqui, olha, aqui até tem, olha. 1% rochas, areias, cascalhos, saibros e demais substâncias. 1,5% para ouro. 2% para diamante. Ó, diamante e demais substâncias minerais. Aqui já daria maior problema, né? 3% para bauxita, manganês, salgema, nióbio. 3,5% para ferro, observadas algumas aplicações que estão aqui, olha. Tá? A lei é essa. Ele não fala de rochas aqui, olha. Ele não botou aqui rochas. Tá? Mas tem rochas aqui que dá menos ainda. Então você já sabe que você tem direito a isso, que vai até 3,5%. Tá? O que, que é feito normalmente? Normalmente a mineradora vai lá quando ela quer entrar na tua terra, para ela não ter que ir na justiça tirar você, fazer as coisas, ela negocia com você e te oferece um pouquinho mais do que isso. Tá? Essa é a praxe. Aí você consegue ganhar um pouquinho mais daquilo que está lá. Mas a lei diz isso aqui. Se bater no juízo, vai ter isso, mas vai ter custas processuais, tá? E quais são os direitos? Ó, direitos do proprietário de solo na pesquisa mineral. Ele tem vários direitos. Entre esses direitos, tá? Aqui fala muito desses direitos. O blog é bem interessante. E jazida.com, deixa eu fazer a propaganda deles para eles não reclamarem. Jazida.com é um programa, tá? É um site. É gratuito em parte, pago em parte. Que ajuda muito o minerador, que ele fica vigiando os processos para você, tá? Você tem direito, tá? Vou resumir, tá? Bom, resumir, você tem direito a ter sua terra devolvida em perfeitas condições. Você tem indenização caso peguem a sua casa e tenham que derrubar a sua casa. Você tem uma indenização, tá certo? Você tem direito a receber alguma coisa pela exploração, tá? Você não fica na mão. Normalmente, o dono de terra não tem muita coisa acontecendo ali. Pode acontecer a exploração num pedaço da terra e você continuar utilizando o outro pedaço da terra. Você só tem que ceder o que eles estiverem explorando, tá? Mas nada impede você botar uma cerquinha e deixar teu gado aqui do lado de cá e eles vão explorando lá. Se eles quiserem entrar na outra parte, vou falar com você, você vai puxar a cerquinha um pouquinho. Tá certo? Então você tem esses direitos. Tá? Então tá aqui, ó. O direito do proprietário do solo não perece, não acaba, né? Diante de um terceiro que possui alvará de exploração e pesquisa mineral. Ele ainda poderá usar, gozar e usufruir do terreno desde que não impeça o trabalho na exploração e pesquisa. Tá certo? Aqui a gente tem outras perguntas interessantes, né? Ó, o dono da conforme Constituição, o solo pertence à União. Isso eu já falei para vocês. Quem é dono do subsolo? A União. O que acontece se achar ouro no meu terreno? Ó, você tem que deixar ele explorar, tá certo? Mas aqui é ouro de outro tipo, não é ouro de pesquisa, tá? Aí você tem direito a alguma parte. E tem essas partes todas, né? Aqui eu tinha visto aqui direitinho arrumado os direitos. Pagamento de renda pela ocupação do terreno a ser pesquisado ou lavrado. Pagamento de indenização por danos e prejuízos materiais ou morais causados à propriedade ou ao proprietário. Então, se você tem alguma coisa construída lá, você tem direito. Responsabilidade pela recuperação da área lavrada e reabilitação do uso após a mineração. Esses são os três casos primeiros, tá certo? Pagamento de renda,
pela ocupação do terreno, pagamento de indenização, caso destrua alguma coisa, e recuperação da área. São os três principais direitos. Você ganha alguma coisa enquanto está explorando e eles precisam te entregar tudo direitinho. Senão você entra na justiça contra eles e ganha. Tá ok? Bem, tá feito aqui. Vocês já viram as leis. Eu mostrei essa lei 13.540. Mostrei essa lei. Decreto-lei. 227, 28 de fevereiro de 1967, que ainda está valendo, tá? E esse decreto aqui, que meio que fala que aquela lei ainda vale, 227, tá? Regulamenta a lei 227, a lei 67, 6527, a lei 78 e a lei 13.750, que a gente falou, ó, 13.540 aqui e tem outra lei. Tem um monte de leis que falam a respeito, tá? E aqui fala como é que você faz a exploração a detalhes. Eu acho que foi. Deu para dar essa informação. Então vamos lá chavear e voltar para nossa tela. Então se você é dono da terra, tá? Não impeça a exploração, mas corre atrás dos seus direitos. Você tem direito a ganhar alguma coisa. Você tem direito a um din-din, tá certo? Se você vê que eles estão furando muito e não estão te trazendo nada, vai lá na justiça e diz, olha, estão fazendo maior lambança na minha terra e não estão dando direito. Corre atrás, porque eles precisam entregar os relatórios. Denuncia, tá? Perturba. Vocês estão pagando direitinho, não precisa perturbar. Mas vocês só estão te enrolando, fuçando a terra, destruindo a terra, tá? Cavou um buraco, deixou destruição, ó, vocês têm que enterrar lá. Não pode deixar assim, não. Entra na justiça, tá? Eles descumprindo qualquer coisinha, você pode entrar lá, forçar o leilão, pegar a área para você. Então, se você tem uma área, você sabe lá onde está o ouro, não precisa falar para eles onde está o ouro, não. Você não precisa entrar e entregar o ouro ao bandido. Tá certo? Ao pé da letra. Não precisa entregar o ouro ao bandido. Você não pode explorar, mas você pode ficar de olho no processo da entrada. Então, se você é proprietário da terra e tem alguém de olho na tua terra lá, fala com a gente fica monitorando a tua terra. Monitora, vê o que, que eles estão fazendo, se estão fazendo coisa errada, a gente lança isso aí, tá? E quem sabe a gente não consegue essa área pra você. Ó, fica ligado, tá? Um bom geólogo por trás de você pode te trazer muita ajuda. E pode ser que eles estejam catando uma coisa na tua área que tem na área de um vizinho, e você entra na área do vizinho, começa a explorar e fica de olho na área, na tua área. E puxa assim que puder, tá? Fica de olho que você pode ganhar muito. Se alguém entrou na tua área para explorar, você pode ganhar muita coisa com isso, tá? Tô aqui para te ajudar. Não esquece de se inscrever no canal, compartilhar, dar um joinha. Estamos aqui para te ajudar. Até mais. Tchau.